E com essa fábrica e a minha outra, eu posso garantir uma produção de 200 quilos refinados todos os meses do ano. O problema é que eu não tenho mercado fixo. Basicamente, o que eu procuro é alguém nos Estados Unidos que divida esse risco comigo. Alguém que possa me garantir a compra de, digamos, 150 quilos por mês. Ah, oh, mas é um compromisso muito sério, Sr. Sousa. Para um acordo desses, é uma pena que o Frank não esteja aqui. Devia falar com ele. É, teria sido bom se ele tivesse vindo. Ele queria ter vindo, Sr. Sousa, mas sabe como é? Com o julgamento dele chegando, fica difícil ele sair do país. Então ele mandou você? É, alguma coisa assim. Vamos conversar na minha casa. Essa aqui é da boa. Material classe A. E se o Lopes garantir que vai me comprar 150 quilos por mês o ano todo, é só recolher aqui. Eu posso vender para ele pelo precinho de 7 mil o quilo. Não dá para ser melhor do que isso. É, mas temos que correr o risco do transporte. E teríamos que cortar os colombianos. Sabe o que isso significa? Nós temos que ir à guerra. Nós cortamos os colombianos e correremos riscos nos dois lados. É, mas por que não dividimos o risco? Você garante a entrega até, digamos, o Panamá. E aí a gente assume. Panamá é arriscado. Vai me custar mais. Para o Panamá eu posso vender. Por 13.500 o quilo. 13.500? Tá doido. 13.500? Mas a gente ainda tem que levar essa coisa até a Flórida. Sabe como é difícil hoje em dia? Tem marinha espalhada naquela merda toda. Tem homens rãs, aparelhos, rastreamento de satélite. E tem os helicópteros de ataque Bell 209 por cima. Sabia que a gente perde um em cada 9 carretos? É, não tem mais moleza não, meu amigo. É o seguinte, pode esquecer os 13.500. E o que você sugere que seja razoável? Com licença. Eu volto logo. Ô, Montana, que merda você está fazendo? Está negociando pelo Frank Lopes? É isso que está fazendo? Não, não precisa ficar preocupado. Eu não estou preocupado com isso. Você deveria se preocupar. Se ele quiser fazer um acordo, é problema dele, não seu. Eu só quero fechar esse negócio, só. Vai se fuder. Gostou dessa? Vai você. Vai você. Você tem que abrir os olhos e fechar a boca. Só isso. Deixa o resto quieto. Pode ficar tranquilo, tá? Espera só até a gente voltar. Sua cabeça já é do Frank. É melhor você se cuidar. Por que não liga para consultar ele? Acha que ele quer te dar dinheiro para gastar? Tá? Cala a boca, porra. Eu é que estou falando aqui, não você. Você está aqui para cobrir minha retaguarda. Que é melhor que a sua frente. É bem melhor de olhar. Cala essa boca. Só quero ver o que o Frank vai achar disso. Cala a boca. Eu falo aqui. Onde nós paramos? Panamá. Está querendo um sócio? Mais ou menos isso. Olha, senhor Sousa, a gente se precipitou um pouco. Eu tenho autorização do Frank para comprar 200 quilos. Só isso, esse é o meu limite. Eu não tenho direito, ninguém tem o direito de negociar pelo Frank. Você não deixa o cara acabar. Deixa ele colocar a proposta. Ei. Aí a gente fala mais. Montana, você não tem autoridade aqui, tá? Eu te coloquei na porra desse negócio. Então vê se cala essa boca. O Frank vai gostar. Não se preocupe. Isso é assunto do Frank, não seu. Eu sinto muito por isso, senhor Sousa. Não, está tudo bem. Está certo. É melhor falar com o Frank. Tudo bem, mas eu não quero fazer isso num telefonema internacional. Mas assim que eu chegar a Miami, eu vou falar com o Frank pessoalmente. Ótimo. Os meus amigos vão acompanhá-los até o helicóptero, que vai levá-los até Santa Cruz. Eu tenho um jato que pode levá-los até Miami em 5 horas. Podem estar de volta amanhã para o almoço. Ótimo. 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 Hasta mañana.
Bom falar com você. Por que não deixa o seu amigo aqui? Na sua ausência, ele pode me ensinar a tocar o meu negócio. Acho que o Frank vai querer ver ele. Não, tudo bem. Diz ao Frank que eu vou amaciar esse cara para ele. Tá certo. Vamos terminar nosso almoço.